pessoal que aprecia a boa mesa, estamos de volta com as delícias da cozinha mineira. Hoje você vai conhecer o quibe assado. Vamos ver. Este programa é um oferecimento do restaurante Panela de Barro, feijoada segunda e sexta-feira, três tipos de carnes e cardápio variado com pistas de sete tipos de frios e sobremesa. Restaurante Panela de Barro. Então anote aí os ingredientes. 1 quilo de carne moída, a sugestão é de patinho. 500 gramas de trigo para quibe, uma cebola média picada, hortelã a gosto, 4 dentes de alho amassado com sal, também a gosto, azeite a gosto, 1 copo de requeijão e chimichurri a gosto. Bom, a gente já está aqui com os ingredientes todos separados. Sim. O Rodolfo é que vai preparar. É uma receita simples, simples, né? Simples e fácil e gostosa também. Eu adoro. Então, como é que começa o primeiro processo? O trigo já está hidratado. É uma xícara de trigo e uma xícara de água. E aqui a gente tem 4 xícaras, né? Exatamente, nós temos 4. Da farinha de trigo própria para fazer quibe, já hidratada com 4 xícaras de água. Isso. A sequência agora é misturar o trigo com a carne, não é? Exatamente, isso? É o que nós vamos fazer. Vamos lá. Né? Nós vamos misturar. Agora vamos misturar, né? De acordo com a necessidade, é que nós vamos continuar a usar mais aqui o trigo. O segredo do quibe é sovar bem a massa para ela não ficar quebrando. Nós chegamos agora no ponto, que é esse aqui do bolinho. Agora nós vamos espalhar e vamos acrescentar os temperos. O primeiro vem o alho e sal, a cebola, hortelã. Vamos misturar novamente com todos os ingredientes. Depois de homogêneo, nós vamos para a montagem, que é nós vamos acrescentar 1 fio de azeite. Vamos dividir duas partes. Espalhe bem a massa no tabuleiro. Agora nós vamos pôr o recheio, que é 1 copo de requeijão. Espalhe bem o requeijão. Agora é só cobrir delicadamente com o restante da massa. E a gente vai fazendo aos poucos. Depois de montado, faça marcações, como se estivesse partindo o quibe antes de levar ao forno para ele não rachar depois. Regue com um fio de azeite. Agora é só levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 30 minutos. Bom, agora é aquela hora que a gente não gosta, que é de provar o prato. Mesa cheia e farta. Bom apetite! Legal, grande abraço para você, continue ligado aqui nos canais da Rede Hoje e da TV Hoje e até o nosso próximo encontro.